3 lave seca para você não ter dor de cabeça. LG VC5, que tem uma eficiência de água boa, 64,3 litros por ciclo, segundo a LG, tem um bom potencial para economizar nas lavagens. Nota 4 para economia de água. O consumo de energia dela é bem baixo, especialmente em água fria, 0,27 kW. Bom para economia mensal. Nota 5 para economia de energia. Nas funções ela tem o que se chama de inteligência artificial DD, que é a inteligência artificial que detecta o peso e textura das tuas roupas e utiliza o melhor padrão de lavagem. Vapor Steam, que é uma função que solta um vapor quente nas tuas roupas e mata as bactérias. Nota 5 para a função. Aí ela é bem compacta, muito boa para quem usa em apartamento. Samsung WD-11M. Tem uma economia de água excelente, 48 litros por ciclo, a mais econômica no consumo de água. Nota 5 para economia de água. O consumo de energia dela também é muito bom, 0,27 kWh, o que acaba seguindo as mais econômicas. Nota 5 para economia de energia. Nas funções ela tem um ciclo 3 em 1 que lava, seca e esteriliza a seco, eliminando 99,9% das bactérias, segundo a Samsung. Tem a função Eco Tambor, que faz a autolimpeza do tambor sem precisar adicionar produto químico para matar a bactéria. O tambor é do tipo Diamond Drum, que ajuda a proteger o tecido, reduzindo o atrito. E como eu já falei, ela tem a lavagem a seco sem sabão. Nota 4 para as funções. E ela também é bem compacta, dá para você utilizar em apartamentos. Electrolux LS P11, que tem uma eficiência de água de 103 litros, que apesar do consumo de água ser bem elevado, a função Sense Care da Electrolux, ela consegue pesar a roupa e utilizar água adequada para a quantidade. Então, nota 4 para economia de água. O consumo de energia dela é relativamente baixo, 0,34 kWh, ainda é um consumo baixo. Nota 5 para economia de energia. Ela tem a função adicionar roupas, que você pode abrir a tampa e adicionar algumas peças até 15 minutos após o início do ciclo. Tecnologia AutoSense, que mede a umidade e a temperatura para secar com precisão a tua roupa, sem ressecar demais o tecido, que acaba protegendo bem suas roupas, que ressecam as fibras do tecido. E ela também tem a função de vapor para tirar o odor e matar bactérias das roupas. Nota 4 para as funções. Uma coisa que as três estão de parabéns é o motor, que tem garantia de 10 anos. Nota 5 para garantia. Eu fiz uma lista com todas as melhores opções de lave seca do Brasil. Comenta a roupa que eu te mando.